E galera, é o seguinte, mano, finalmente lançaram a nova atualização do Season 3, o COD Mobile. Dessa vez, diferente da season passada, você tem que entrar na Play Store pra estar atualizando, mano. Diferente também da temporada passada, que foi levinha ali e tal, 200 MB, 300 MB. Dessa vez, foi pesada. Foi 700 MB, pelo menos pra mim, que eu atualizei na Play Store. Quando entrei no game, eu tive que baixar mais 300 MB, tá ligado? Então bora botar aí mais 1 GB da atualização, mano. Pesado, tá ligado? Mas, fi, o que importa é que lançaram a atualização e logo de cara, a gente já pode perceber que mudaram o lobby. O lobbyzinho ficou bonitinho. Prefiro a temporada passada, tá ligado? Mas, mano, tá bonitão, fi. Se eu não me engano, esse aqui é o novo mapa que tá no fundo aqui, não é? Se eu não me engano, mas, velho, bora vir aqui, ó. Áudio gráfico. Aí já pode perceber também, ó, que mudaram a interface das configurações, tá ligado? Tá muito mais clean, pelo menos eu acho isso, tá ligado? Tá mais fácil de ver as coisas, mais organizado, tá ligado? Mas, fio, eu quero ver, ó, a música de fundo, mano. Bora colocar aqui, ó. Bom, vou até aumentar o som aqui pra mim. Cadê a música de fundo? Oxe, não tem música em fundo, não? Cadê a música? Aê, finalmente, mano. Pensei que tinha bugado, pô. 3 horas pra começar a música, é isso, ó. Toma. Ficou da horinha, mano. Gostei, gostei. Curti, mano. Algo meio de suspense ali, tá ligado? O que vocês acharam? Mas, como eu tô em vídeo, vou vir aqui, ó. Pelo menos vou abaixar um pouquinho o volume da música, tá ligado? Deixa eu abaixar um pouquinho aqui, ó. Foi, mangas. Já vi umas duas primeiras coisas, tá ligado? Bora ver aqui em armamento, porque veio a nova sniper, galera. Sim, Franca Atirador Descaradão HDE, a nova sniper, que é o tema principal desse vídeo. Eu vou estar testando com vocês. A gente vai estar criando uma classe juntos aqui, que provavelmente vai ser a classe aí que a gente vai estar utilizando na temporada. E, mano, parece que ela vai ser forte. Aí ela tem ali, ó, 91 de dano, comparado com uma DLQ que tem, deixa eu ver, ó. A DLQ, ela tem 90 de dano. Tem um pouquinho mais de dano da DLQ. 27 de cadência, DLQ. Depois a gente vai comparar mais. DLQ 28, 70 de precisão, a precisão dela é boa, mobilidade 33, mobilidade da DLQ, só a última. 41, é. Então ela tem um pouquinho menos de mobilidade do que uma DLQ ali, tá ligado? Alcance bom. Mano, ela parece uma mistura de ZRG com DLQ, tá ligado? Sei lá, diferente, mano. Pô, o design dela é da hora, mano. E parece que a mira de fel dela é meio, tá ligado? Aquele jeitinho, mano. Deixa eu ver se vê alguma série pontuação nova. Wilson lançou aqui a nova série pontuação Wilson, que eu acho que esse carro aqui vai ser chato, tá, mano? Esse carro você vai controlando ele, você tem a metralhadora, lança-granada ali, tá ligado? Mano, o bagulho é roubado, velho. Operador. Operador verá de novo, perk. Detectar já tinha, vermelho. Intrépido. Todo dano de queimadura recebido é reduzido e as penalidades de velocidade de movimento não entram em efeito. Esse daqui, se eu não me engano, é o anti-desabilitar ali, tá ligado? Quando alguém tiver utilizando o desabilitar, basicamente ele não vai estar funcionando em você, tá ligado? Pelo que eu entendi na explicação aqui, tá ligado, manos? Cara, eu acho que é isso. Tático, granada, acho que não vem nada de novo. C4, última coisa que veio, tático. Também não vai nada de novo e eu acho que essa parte é isso. Tem uma nova opção aqui, mano, que é o abrigo, bora ver. Tirar o arsenal e colocar o abrigo, pelo que eu entendi, ó. Toque na arma, personagem, veículo ou arsenal para entrar na área de exibição correspondente. Exibição de arma, para você mostrar suas armas ali e tal. Aqui você pode personalizar seus projetos e armas e camuflagem para exibição. Armas míticas podem exibir as melhorias obtidas. Cara, que top, mano. Escolha o personagem que você quer exibir e personalizar aqui. Personagens míticos podem exibir melhorias obtidas. Escolha veículos. É, daqui é meio que um lugarzinho pra você exibir as suas coisas aqui, tá ligado? Deixa eu colocar aqui, por exemplo, ó. Bora colocar uma mítica aqui, ó. Cadê? Vamos colocar Krieg 6 mítica. Vamos ver. Equipar. Toma. Vou lançar a DLQ aqui também, ó. Cadê a DLQ? DLQ. Vou lançar a mítica. Bonitona ali. Pô, da hora isso aqui, mano. Posso colocar mais uma? Vou lançar minha DLQ aqui, ó. Ah, eu tenho que salvar, mano. Salvar. Agora sim. É o personagem, né? Eu posso mudar. Vou colocar Nyx pra ver como que fica. Ah, tá. Eu pensei que mudaria o lobby. Acho que talvez um personagem místico, ele muda o lobby, alguma coisa assim. Mano, lá o carro lá atrás, arsenal. Mesma coisa da temporada passada, né? Eles colocaram o arsenal dentro do abrigo. Eu acho que essa parte é isso. Pô, interessante, né? A gente consegue ver ali em cima, ó, quantas armas lendárias eu tenho e quantas míticas. Eu tenho 15 lendárias e 6 míticas nessa conta aqui, mano. O que é isso daqui? Pera aí, deixa eu ver. Abrigo. O que é isso? Caraca, eu posso... Cara, que top, velho. Eu posso colocar outra música em fundo? Deixa eu ver. Cara, que top, mano.
Agora você tem a opção de escolher as músicas. A música que você quer colocar de lobby aqui, tá ligado, mano? Mas não tem todas. Não tem da temporada 1, por exemplo. Pô, se tivesse, seria muito louco, mano. Baixar tudo. Todas as músicas foram baixadas. Pô, mano, que interessante isso aqui, mano. De coração mesmo. Gostei, velho. Algo bobo, tá ligado? Mas essas poucas coisas eu acho que faz diferença no jogo, mano. Bom, mas vamos vir aqui, ó. Sai treinamento, escaladão, enfim. Vamos pro intuito do vídeo. Quer ver aí a nova Visdar Presenha? Que eu acho que a galera tá falando aí. Vai se quebrar, tá ligado? Bora ver, bora ver. Galera, antes de ver a Sniper em cima, a gente pode perceber, velho, que eles mudaram a sala de treinamento. Tá muito maior agora, mano. Agora a gente pode invadir onde tá os alvos, tá ligado? Trocar coisa de perto, dessa parte de fundo aqui também pra treinar de Sniper. Treinar o spray, tá ligado? Mais de longe. Mano, eu achei isso daqui muito interessante, velho. Eu acho que eles deveriam ter feito isso há muito tempo já. E, mano, eu gostei. Eu acho que tem essa parte que eles deveriam abrir. Mas eu acho que isso mais pra frente, eles vão criar mais forma de treinar, tá ligado? Eles deveriam fazer isso pelo menos. Abrir essa parte e lá na frente tem mais tipos de treinamento. Um drone voando, sei lá, alguma coisa assim, tá? Mas, mano, bora vir aqui, ó. Tirei o óculos, porque meu óculos vai seguir. O Jeff. Então acostuma ver esse óculos aí, velho. Mas, mano, como você faz pra tá testando as novas armas antes mesmo de lançar? Porque a gente não pode jogar com ela na ranqueada ainda. Porque não chegou o passe de batalha, tá ligado? Assim que lançar o passe de batalha, você vai conseguir liberar ela através dele. Não é o pago, é só o pau passe grátis ali que você vai conseguir já. A nova Sniper, beleza? Mas você pode testar antes mesmo de lançar no passe de batalha, que é aqui na sala de treinamento, ó. Configurações, armamento, vai clicar ali no botão amarelo. E, manos, franco atirador lá embaixo vai ter HDR, nova Sniper descaradão, enfim. Vamos aqui ver como que ela tá, mano. Aí já pode perceber, mano, que a mira de ferro dela é muito grande. Olha isso. Mas eu quero ver a mobilidade. Mobilidade não é tão lenta. Não é uma arte da vida. Arte, high-tech, tá ligado? Até que ela é rapidinho. E sem classe ainda, mano. Abertura de mira. Olha a mira de pé dela, mano. Tampa tudo, velho. Abriu, fechou. Abriu, fechou. Mano, não é tão lenta. Lógico. Comparado com uma DLQ, até que é um pouquinho lenta, ligado? Apesar que ela tá sem classe. E ela sem classe já tá até que é um pouquinho rápida. Abertura, abriu, fechou. Abriu, atirou. Nossa senhora. Tá pega, moleque. Olha o barulho disso. Mano, os caras lá do Free Fire me ouvem, velho. Cara, é muito alta, mano. Cê é louco, velho. Os caras lá de outro jogo me ouvem, mano. Toma. Toma, pelo jeito é papum. Relou no cara, matou. Mano, esse negócio TK tem nesse som, ela parece uma bait, tá ligado? Em questão de som, olha isso. Mano, isso daqui vara 15 paredes. Será que eu consigo fazer um colateral? Não faz colateral em alvo, né, mano? Caraca, mano, bora ver o tempo de recarga. Carregou, papum. É rápida, mano. Ela é rapidinha até. Tem 5 balas no pente, tá ligado? Caraca, mano, ela é muito rápida pra uma arma que tem 5 balas no pente. E pelo jeito mata com tiro, velho, olha isso. Caraca, moleque. Toma. Mano, ela é tipo mais RG, tá ligado, velho? Deixa eu vir aqui no alvo. Bora ver quanto dano que ela dá, tá ligado? Que é isso que importa, mano. Bora ver se ela vai matar com tiro mesmo. Em qualquer distância, em qualquer parte do corpo ou não, mano. Ó. Cabeça. 300 de pulo na cabeça. 154 no peito. Braço. 154. 154. Cintura. 154 também. Pelo jeito, ela vai matar com tiro em qualquer parte do corpo, mano. Perna. 100. Mata com tiro também. Pé. 100. Mata com tiro também. 100. 10 metros. Eu acho que vai ser a mesma coisa. 364, mesmo dano. Peito. 154. 154. 154. Cintura, 154. Perna. 100. Mano, ela mata com tiro, velho. Qualquer parte do corpo. Perna. 100. 100 também. 20 metros. Agora que a coisa começa a brincar, mano. Se ela continuar dando esse dano em 20 metros... Aí pode esperar aí, meu parceiro. Cabeça. 364. Peito. 154. Meu Deus do céu, mano. Perna. 100. Pé. 100. Braço. 154. Mão. 104. 154. Mesmo dano, galera. Ela mata com um tiro em qualquer parte do corpo. Ela lá é pra ZRG quando lançou. A ZRG ainda mata com um tiro em qualquer parte do corpo, tá ligado? Quando você usa ali aquela munição. Mas, mano... Essa daqui, ó, ela tá com uma abertura de mira mais rápida, tá ligado? Sem classe ainda, mano. 30 metros. 356. 351. Ah, agora diminui um pouquinho.
mas ainda continua matando com tiro. Perna. 97. Aí sim. Em 30 metros, ela já não mata com tiro. Pera. Eita, se acertar, né? Deixa eu ver. Pé, 97. Mano, é 3, tipo, ela, o cara fica com 3 de vida. Braço, 151, mata com tiro também. Mata com tiro, cintura. Mas, mano, mesmo assim, velho, mesmo ela não matando com tiro em 30 metros no pé e na perna, a gente sempre acerta, tipo, na cintura, no peito, tá ligado? No braço, na perna, dificilmente acerta no cara. Lógico, tem vezes ali que a gente acerta, mas, mano, mesmo assim, velho, é bizarro isso aqui, filho. Caraca, 40 metros. Mano, isso aqui é doideira, filho. Ela dá muito dano, fi. Bora finalizar aqui 40 metros. Cabeça. Mesmo dano. Peito. Mesmo dano. Cintura. Mesmo dano. Perna. 97. 97. Braço. 151. Eu percebi também, mano, que essa habilidade dela é muito boa. Se liga, vou abrir a mira e não vou fazer nada. Olha o tempo que ela vai demorar pra começar a mexer. Olha isso. Mano, ela fica muito tempo parada, mano. Bora ver o DLQ agora. O DLQ com classe. Abri. Começou a mexer já. Olha a diferença da HDR pra DLQ. A DLQ eu abro, mira. 1, 2, 3, 4, 5, começa a mexer. HDR. HDR, cadê você? Cadê você? HDR. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E olha como que ela mexe. Ela quase não mexe nada, mano. Ela é muito estável, velho. Ela é naipe, mas é EG e uma DLQ junto, tá ligado? Cara, isso aqui é bizarro. Isso aqui é bizarro, mas, mano, bora ver aqui, ó. Armamento, setinha, armeiro. E bora criar uma classe pra ela. Mas bora começar com a boca, porque, mano, ela tem muito som. Então tem que ter o supressor, mano. Supressor leve, tático. Vamos ver se tem alguma coisa diferente. Supressor pesado. Silenciado. Reação de acerto, atualização de ventilação, mas ela vai perder tempo de mira e desvio de retícula. Desvio de retícula, se não me engano, é aquela lá que a gente acabou de testar, tá ligado? Vai mexer mais. Supressor leve, silenciado e alcance de dano. Mano, por mim eu já colocaria o supressor leve. É um dos dois. Esse supressor leve ou o supressor pesado. Ah, Lug, por que o supressor leve? Porque, manos, o alcance de dano em snipers não faz tanta diferença. É por isso que a gente usa o supressor leve na DLQ. A gente que eu falo, não é só eu não, tá, galera? Os pro players ali, quase todo mundo usa o supressor leve WC na DLQ ali. Porque ele só vai tirar a silenciada e só vai perder o alcance de dano, que não vai mudar quase nada, fechou, mano? Então eu ficaria com o supressor leve, ou talvez eu testaria esse supressor pesado, né? Mas ele vai perder ali o tempo de mira. Então, pra mim, não seria tão interessante também. Ela já ficaria um pouquinho mais lenta, ligar sniper, né? A gente tem que ter um pouquinho mais de abertura de mira, mano. Cano. Cano touro 26, já tem cano diferente, ó. Recuo vertical, já descarta. Cano touro 17,2. Recuo vertical também já descarta. HDR Pro 26,9. Velocidade de projéteis, alcance de dano e recuo horizontal. Isso aqui é interessante, mano. Velocidade de projéteis. Isso aqui já é interessante, mano. Vai aumentar o alcance de dano, mas acho que não compensa daqui, galera. Porque vai perder 10% do tempo de mira, tá ligado? Mas eu não preciso de alcance de dano. Ela já tem muito alcance de dano, tá ligado? Então eu não colocaria. Eu acho que não colocaria nenhum cano, velho. Vamos pular o cano por enquanto, depois a gente volta. Coronha. F-Tech, caçador, bateador. Pô, tem muita história diferente, tá? Eu acho isso da hora, mano. Essa dá certo, horizontal, desvio da retícula. Perseguidor, bateador. Tempo de mira. Já é interessante, vai perder... Ih, vou ser expulso, peraí. Deixa eu testar aqui rapidão, ó. Pô, acho que esse bug de expulsar, mano, eu acho nada a ver, né, velho? Eu acho que deveria ter mais tempo pra você ser expulso, mano. Ou nem ser expulso na sala de treinamento, não faz sentido, velho. Mas bora continuar aqui. Armeiro. Coronha. Eu achei esse daqui interessante ter, mano. FPS no Nomad. Velocidade de tempo de mira, velocidade de movimento da mira e tempo de mira. Vai perder a reação de acerto, recuo horizontal e vertical. Mais tranquilo. E FETEC campeão. Reação de acerto, horizontal e desvio da retícula. Então, mano, eu fico entre o perseguidor bateador e também, deixa eu ver, ó. O FPS Nomad. Esse ele perde horizontal, recuo vertical e reação de acerto. Esse daqui, ó. Reação de acerto, recuo horizontal e vertical. Ele perde 20% de reação de acerto. Esse perde 15, mas esse aumenta 10. Então eu ficaria com esse. Eu vou ficar com esse pra dar mais abertura de mira ainda, tá? Mira laser. Por enquanto não, empunhadora. Bipé nem ferrando. Carregador. Mais 2 no pente. Vai perder o tempo de recarga, velocidade de momento. Mais 9 no pente. Tempo de recarga, tempo de mira. Também eu acho que não seria da hora. Habilidade. Mano, talvez um mãos leves aqui seria interessante, tá ligado? Eu uso normalmente o
troca rápida. Mas porque eu, tipo, dou um tiro, troco pra secundária. Dou um tiro, troco pra secundária, entrega. Isso é o meu estilo de jogo. Então talvez eu usaria aqui também ou troca rápida ou RM. Tá ligado? Mas bora voltar aqui, ó. Mira ali, cara, ela tem pouco acessório, tipo, bom mesmo pra ser utilizado, tá ligado, mano? A maioria dos acessórios meio que ela perde tempo de mira e velocidade. Não tem um acessório que, tipo, igual a dela aqui. A dela aqui, a maioria dos acessórios que a gente usa, mano, a gente aumenta a velocidade de mira. Velocidade de mira, velocidade de movimento, e ela não, mano. Ela quase não tem. Então, é difícil criar uma classe pra ela, velho. O cano. O cano não tem nenhum cano que eu acho interessante. Lens não faz sentido colocar também, pelo menos pra mim. Pipé também não. Mano, eu vou lançar aqui, ó. Mais duas balas no pente. Eu acho que mais 9 balas, mais 4 balas no pente vai perder muito tempo de mira. Habilidade. Vou lançar aqui, ó, um troca rápida, mas você pode colocar um EM, é de gosto. Beleza. Ou um 11 leve. Um EM ou um 11 leves. Talvez um 11 leve pra carregar mais rápido ali. Também é interessante. Empunhadora. Não. Mira laser. Tempo de mira, vou lançar um mira laser. No competitivo, mira laser não é tão, interessante. Mas como eu não sou no competitivo, então eu vou lançar o mira laser. Então, ó. Boca, coronha, mira laser, carregador e habilidade da arma. E essa é a classinha que eu criei por enquanto. Talvez eu mude lá pra frente. Mas, mano, pelo que eu vi aqui, velho, a maioria dos acessórios não é tão bom pra ela. A maioria perde muito tempo de mira, vai ficar muito lento, tá ligado? Lógico. Se você for um cara que joga mais no suporte, joga mais na contenção, você pode lançar ali um cano nela. Mas como eu sou um cara que gosta de correr na sniper, ser mais rápido ali, velho, então pra mim não é tão interessante. Tá ligado? Bora ver aqui, ó. Ó, o tempo de mira já melhorou. Mobilidade. Já melhorou bem. Bora comparar ela com a dela aqui, ó. Mobilidade dela. Dela aqui. É, dela aqui é bem mais rápida, né, mano? Dela aqui. Cadê? Não é tão diferença não, né, mano? Bora ver, ó. Toma. Toma. Receba. Receba também. Mano. Gostei. Eu já gostei dela, parceiro. Mano, tá gostosinho de mexer, mano. Caraca, meu parceiro. Atirou? Trocou. Atirou? É, mas tô ruim de sniper, né, mano? Vocês podem perceber que agora com o Super Sor, mano, ela tá bem com menos som, tá ligado? Aquele som dela é ensurdecedor, pô. Não dá pra deixar essa arma aqui sem silenciador. Atirou? Caramba, tô ruim de alpha, hein? Tem que dar uma esquentada, mano. Cara, ela é muito estável, cara, de verdade. Caraca, tá bugado. Eita, pega, desviou isso. Parece que tá carregando em câmera lenta, velho. Bora ver o Kickscope. Bora ver. Calma. Mano, o Kickscope dela tá aqui daorinha. Apum. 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 Tá vendo? Mano. Mano do céu, o Kickscope dela é muito bom, velho. Kickscope, pra quem não sabe, é quando você abre a mira, atira rapidão. E é isso, tá ligado? Nossa, velho. Pra mim é meta. Pra mim é o novo método do COD Mobile, galera, de verdade. Lógico, vai ter que ver na partida e tal, mas, velho, você é louco. Uma arma que não vai ter K. Basicamente, ela vai matar com tiro basicamente qualquer parte do corpo. Lógico, a gente viu aí que 30 metros ela já começa a tecar na perna, no pé. Mas, mano, só dela matar com tiro na cintura, pra cima, já é Elvis, mano. A abertura de mira dela com essa classe tá boa. O Kickscope dela é muito bom, velho. Eu vou conseguir dar uma rachadinha aí com ela. Lógico, não é uma dela aqui, não é uma Lox da vida, mas eu vou conseguir dar um pouco com ela, olha isso. Mano, parou, velho. Você é louco, muito bom, mano. Mas, antes de eu finalizar o vídeo, eu quero fazer um teste. Eu vou ativar a mira realista, pra mim ver se a mira de fiel dela vai dar uma melhorada. Bora ver aqui, configurações, áudio gráfico, cadê? Mira realista, luneta realista aqui, ó. Pera Royale e multijogador. Eu quero só ver se ela vai mudar a mira, a luneta dela. Se ela vai ficar melhor e não vai tampar a lateral, tá ligado? Bora ver. Cadê a sniper, descaradona, franco atirador, HDR, toma. Vamos ver. Aí, galera, ó, já tô passando a visão pra vocês, mano. Quem for jogar com ela e não gostar da mira de fiel dela, mano, ativa a luneta realista. Já vai melhorar. Do lado, ó, você pode perceber, ó, já tá. E que a gente já consegue ver. Isso dá muita vantagem, galera. Você ter a tela totalmente tampada pela luneta da sniper tira muita visão sua, tá ligado, mano? E você ativando essa opção, ele já libera a lateral aqui. Mano,
fica top, tá ligado? Lógico, a da DLQ é melhor ali e tal. Mas, mano, é isso, velho. Uma dica pra vocês também, velho. Quando você for jogar com a DLQ, desativa a luneta. Que é Alice. Pelo menos eu não gosto. DLQ, Locus. Eu só uso a luneta realista quando tem a. Quando a arma em si tem uma luneta ruim. Daí a luneta realista dá uma melhorada ali. Mas, por exemplo, a DLQ que ela tem uma luneta boa. E não vou lá e ativo a luneta realista, porque eu acho que fica estranho, tá ligado? Mas, mano, é isso. O que você achou da nova sniper, tá ligado? Vai ser meta, não vai ser? Deixa nos comentários. Hashtag 1 vai ser meta, hashtag 2 não vai ser meta. Não sou mais uma sniper que vai ficar abandonada. Comenta pra mim se você for novo, mano. Inscreve no canal, todo dia tem vídeo novo. Às 1 hora, tarde, 8 horas, é só conteúdo diferenciado. Mas é isso. Falou, Zé. Fui, tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis, mano.